Olá, seja bem-vindo ao meu canal, sou a Maria Amélia. Hoje quero apresentar para vocês as minhas mudas de malva real. Aqui estão. Eu fiz algumas mudas e passei para esse vaso aqui, tipo um coxinho. Então eu quero mostrar para vocês, mostrar não, é explicar como que se deve cuidar dessa planta. E a minha forma que eu plantei ela, nós estamos no mês de maio, hoje é 9 de maio. O seguinte, eu plantei ela para que eu conseguisse retirar a semente, porque na época da chuva as sementes molham e apodrece e depois elas não nascem. Então, nessa época, como é uma época que já está parando a chuva, então o cuidado que você tem que ter, não deixar o substrato dela secar. Você tem que estar regando todos os dias. Aqui é para vocês observarem que a folha dela é uma folha fina, então ela não é uma folha muito resistente à falta de água, então tem que estar sempre molhando todos os dias. Se tiver, no caso, se der alguma chuva e tiver molhado, não precisa. Aqui ela está crescendo, aqui tem quatro mudas que eu plantei aqui. Se eu conseguir arrumar um vaso maior, talvez eu ainda transfiro elas ainda, mas ela já tá grande para tá mexendo. Aqui eu tenho a outra que é, eu não sei a cor. Essa aqui eu ganhei da minha mãe. Essa aqui provável que ela já vai dar flores primeiro. Quero ver se eu consigo fazer um cruzamento com ela. Aqui tem outro no vasinho pequenininho. E essa planta é assim, se você tiver a fazer as mudas e não plantar, não mudar para um vaso maior, elas continuam pequenas. Aqui são as mudinhas menores que ficou no vasinho onde eu fiz essas mudas. E a semente dela é um pouquinho exigente para você fazer essas sementes nascerem. A melhor forma é fazer na estufa, porque aí o substrato molhado ajuda elas a nascerem. E tem que ser no local de sombra. Eu tenho alguns vídeos explicando. Então, aqui é como eu disse, né? Tem que estar cuidando. Pode regar também à tarde ou de manhã. E ela também precisa de sol. É uma planta de sol. Mas se o sol estiver muito quente também, ela dá para compartilhar um período assim de sol e um período de sombra, para que ela não fique tomando sol quente demais, que tem vezes que o sol é muito quente. E aqui ela vai crescer, ainda vai crescer o dobro do tamanho que elas estão. Elas estão aqui quase com 50 centímetros de comprimento. E agora é só esperar, né, ela dar suas flores. Na hora que ela estiver começando a dar os botões, eu vou fazer outro vídeo e mostrar. Essa malva real é uma planta fácil de ser cultivada e é uma planta também difícil de você estar encontrando semente. Um abraço a todos, fiquem com Deus. Espero que vocês curtam o vídeo e até o próximo vídeo.